programa Jesus está voltando. A notícia de hoje não tem nada a ver com a Bíblia, não tem nada a ver com profecia. É apenas uma notícia para tirarmos um pouco o foco destes acontecimentos. E eu digo até que é uma notícia hilária. O título poderia ser esse aqui, escute: Esquilo embebeda-se e dá uma festa de arromba. Esse poderia ser o título. Na realidade, esquilo bêbado dá prejuízo de quase R$ 1.500 em clube na Inglaterra. Eu prefiro o primeiro título: Esquilo embebeda-se e dá uma festa de arromba. Mas vamos lá. Um esquilo bêbado causou 300 libras em danos a um clube privado na Inglaterra. O esquilo sapeca saqueou os membros do clube Honeyburn Railway Club, perto de Evesham, em Worcestershire, Reino Unido. E o que ele fez? Ele abriu a torneira de cerveja do bar e derrubou copos e garrafas. Sam Boulter, administrador do clube, encontrou a bagunça ao abrir o local. A princípio pensou que tivesse ocorrido um assalto. Quando abri a porta, foi absolutamente incrível. No começo pensei que tinha sido assaltado, mas percebi que tudo estava ainda no lugar. Foi então que vi o esquilo caminhando e tombando, comentou ele. Boulter disse que nunca tinha visto algo desse jeito, descrevendo como o esquilo conseguiu abrir a torneira de cerveja, esvaziando um barril inteiro sobre o piso. Ele deve ter se atracado na torneira e bebeu feito uma guariba, já que cambaleava muito e se movia devagar. Nunca tinha visto um esquilo bêbado antes, disse Boulter. Ele conseguiu capturar o bicho com uma lata de lixo e colocou-o para fora pela janela. Olha só o que esse esquilo fez. Bebeu toda a cerveja do tonel, encheu a cara e no outro dia foi pego em flagrante. O perigoso é se ele quiser convidar alguns amigos para dar uma outra festa. Então essa foi uma notícia bem diferente, só para tirarmos um pouco o foco dos acontecimentos bíblicos, proféticos que estão acontecendo. Que Deus te abençoe poderosamente e espalhe essa notícia, que um esquilo embebedou-se e deu uma festa de arromba.